família, tamo junto, tamo misturado. Hoje eu vou te falar duas rações que eu comprei e que os grãos vieram muito, mas muito mal processados. Uma é uma ração super premium e a outra é uma ração premium. Aí tu vê que pode acontecer tanto numa ração super premium que tu paga horrores, assim como numa ração mais barata. Eu realmente não gostei dessas rações virem tão mal processada. Apenas a minha opinião de consumidor. E não deixa de ver 7 rações que eu não compro mais. Olha esse vídeo porque ele vai te ajudar muito. Já compartilha, deixa o like, te inscreve e ativa aqui, ó, esse sininho. Tem muito vídeo importante chegando, tu não vai querer perder nenhum deles. Eu vou fazer assim no vídeo de hoje. Primeiro eu vou te mostrar o grão e depois a ração. Primeiro eu vou te mostrar a ração premium que eu comprei recentemente. Ela veio com grão muito mal processado. Olha... E qual ração é, professor? Vou te mostrar agora. Olha... Isso mesmo, é a ração Astuto Premium. Família, como tu percebeu, ela veio com pedaços de milho, ou seja, ela não foi bem processada. Alguma coisa aconteceu. Pode ter sido só na saca que eu comprei? Pode, mas o fato é, pra mim, ela veio mal processada. Pronto, falei. E quando eu compro uma ração, eu quero que o grão venha perfeito, afinal, eu tô pagando por isso. A outra ração que eu comprei e que também veio com grão muito mal processado, vou te mostrar agora. É uma super premium. Olha! Geralmente eu posso... E qual ração é, professor? Vou te mostrar. Olha!
é a Monster Dog. Infelizmente, na saca que eu comprei, eu tive essa experiência. Tu já comprou alguma ração também que veio com grão muito mal processado? Comenta aqui. Agora eu te peço, compartilha o vídeo, deixa o like, te inscreve e ativa aqui, ó, esse sininho. Tem muito vídeo importante chegando, tu não vai querer perder nenhum deles. E eu vou ficando aqui com muito cachorro, cachorro, cachorro. Para continuar fazendo conteúdo, trazendo rações, o canal depende de contribuições. A chave Pix do canal é ensinadog@gmail.com. Você pode ajudar, mas só se você quiser. Muito obrigada por ver o vídeo até o final.